Boa tarde, gente boa, e obrigado por acompanharem a nossa emissão aí desse lado. Esperamos que o desafio de hoje seja perfeito em termos de qualidade para compensar uma tarde que se está a começar a tornar, eu diria que imperfeita. Os meteorologistas não estão de acordo em relação às previsões, mas a mim parece-me que ainda vamos ter aguaceiros durante o período de jogo. Bem, é sem dúvida um local imponente, perfeito para um jogo como este. E começou o jogo. Vítor Gomes procura alguém na frente. Bom posicionamento dos defesas, indecisão no momento do passe por parte dos atacantes. Só podia acabar assim. Sérgio Marakis pôs um travão naquele ataque. Tissone mete mais. Jota. Tenta abrir uma brecha na defesa. Conseguiu receber a bola. Que tiro este agora! Está lá dentro do Nacional da Madeira. O lance até parece simples, mas é de execução difícil. Foi um domínio perfeito, um remate de grande qualidade. E conseguem fazer o golo cedo. E sai um passo longo lá para a frente. Nelson Lanho. Neste momento o único gol do jogo está a fazer a diferença. 1-0 é o resultado neste momento. Faz um bonito. Vítor Gomes mete a bola na esquerda. Vai meter esta bola no corredor central. Braga entrega mais à direita. A bola até parecia mais redonda. Alivia sem contemplações. Passa muito perigoso. É um passo de ruptura. Pode tentar o remate. Tissone tenta colocar nas costas. Bom, faltou alguém ali para decidir o que fazer com esta posse de bola. E o perigo é anulado com esta interseção. Esta jogada tinha a aura do perigo, mas acaba com uma boa interseção. Vira para a direita. Penteou bem a bola. Vai tentar o cruzamento. Braga. E a bola vai para diante. Aí está o final da primeira parte. Alguns jogadores já parecem exaustos. Tem sido um jogo com um ritmo muito elevado. Calculo que estejam ansiosos por descansar. Está 1-0 e tudo em aberto para os segundos 45 minutos. A equipa está bem no jogo. Faz bem as desmarcações, boas diagonais, bons passes, mas tem que manter esta mesma forma de jogar na segunda parte. E ainda faltam 45 minutos. O Nacional da Madeira conseguiu chegar ao golo no primeiro tempo e vai para o intervalo a vencer por 1-0. E a segunda parte já rola neste estádio. Um golo solitário, mas que faz toda a diferença. O Nacional da Madeira tem conseguido manter as redes da sua baliza invioláveis nos últimos 5 jogos. Tenta isolar o colega. Estava no lugar certo para interceptar. Estava lá para cortar o perigo. Ricardo, com forte arrancada pelo meio.
Joga para diante. Sérgio Marakis. Não consegue aguentar a carga do adversário. Vítor Gomes procura alguém no ataque. Braga. Braga. Rodrigo Alves. Luís, dá-nos a tua análise. A equipa sente que é importante ganhar. Quer segurar a vantagem. Com 1-0 está a defender bem, mas ainda não rematou. Muita qualidade nos pés. Nelson Lanho. Nildo Petrolina. Tissone. Está com espaço no flanco e pode avançar com a bola. E vai-se embora o perigo. Braga faz um passo curto. Opta pelo cruzamento rasteiro. Corta para longe. Bom, agora a seleção mais natural é a equipa forçar tudo no ataque. A equipa continua em desvantagem, não tem nada a perder. Pode sair o remate. Aí está o golo! É um golo decisivo. Isto é um golo que mostra uma concentração total do jogador, porque ele colou a bola ao pé. Quase que entrou num universo paralelo onde só existia ele e a baliza. É um trabalho individual fantástico. E pisa na partida. O Nacional da Madeira aproveita para aumentar a vantagem para 2 golos. Vão tentar construir mais atrás. Passe longo lá para a frente. Nildo Petrolina. É o contragolpe. Isola o colega com este passe. Está tudo acabado. O árbitro apita para o final do jogo. Hoje aplicaram-se a fundo para conseguir a vitória. Os adeptos estão muito entusiasmados pela maneira como a equipa jogou e, claro, também com o resultado. E acabou a partida. Foi o jogo que esperavas, Luís? Foi uma equipa que fez um excelente futebol. Com lances rápidos, mas sempre pelo corredor central. Com a equipa a jogar como um bloco e a contar com a ajuda de todas as linhas para criar desequilíbrios. Nada mais há a dizer acerca do jogo de hoje. Obrigado, Luís. É sempre um privilégio, Pedro.